show both. I love this. Okay. Yes. Já não pensaram só. Não, mas nem. Já tá com aquela fita toda. Já tá com a fita. Basta meteres a minha AW nas mãos. Colossal de like that. Didn't Jesus! Olha! A prima, eu acho que estou com o aimbot. No, you killed my ace! Holy shit! Smoke, smoke out. No scope. Ah! Olha no. Fuck. Vamos matar. Oi. Viram a bala atrás dele? Aí eu piso. Oh! Silêncio, parentes! Passa na parte, mano. LOL e trás. Oh! Oh, que no scope! Calma, make it. I have the FA.